Fala galera, beleza? Bora ganhar, bora criar um NFT avatar da Adidas. Adidas é aquela marca de tênis, essa aí mesmo, conhecida pra caramba. Vamos lá então, sem enrolação. Pessoal, seguinte, a Adidas tá com essa promoção aqui, ó. Dá uma olhada pra vocês verem aqui, ó. Que top isso aqui. Deixa eu até dar um zoom aqui pra vocês verem melhor aqui, ó. Olha isso aqui pra vocês verem, os avatar NFT que eles estão lançando aqui, ó. É um avatar, não é uma pessoa aqui, tipo um personagem com o tênis. E esses tênis aqui são é o lançamento. Ó, dá uma olhada pra você ver que top isso aqui. Olha que top. Dá uma olhada, olha que top, muito top. E nesse site que vocês vão estar com... Nesse site não, o site da Adidas, vocês vão estar conseguindo criar esse avatar NFT, ok? Lembrando que ele vai gerar uma senha pra vocês, um código ali. Pega esse código e guarda, porque vai que mais pra frente dê pra gente vender isso aqui e faturar uma grana. Ok? E aqui vocês podem ver também aqui, ó, a linha de tênis desse lançamento desse avatar NFT é essa aqui, ó, a OZ World, são esses tênis aqui. E aqui fala aqui, ó, Adidas Originals apresenta uma experiência digital OZ World inédita. Então, Marcelo, quem é esse OZ World inédito? Esse aqui, pessoal, esse rapaz japonês, sei lá como que se chama, não sei. E pode olhar pra você ver todas as imagens que fala OZ Worlds Adidas, tem várias imagens aqui, ó. OZ World Adidas, tem várias e várias imagens dele aqui. E esse rapaz aqui, ó, OZ Worlds Oficial, ele tem 150 mil seguidores no Instagram. E esse cara cria NFTs, ó, dá uma olhada pra vocês verem os NFTs que ele cria aqui, ó. Uns NFT muito top mesmo. Vários e vários e vários aqui, ó. O cara desenha muito, ok? Então chega de papo, vamos direto pra gente tá ganhando esse NFT. Vou deixar o site pra vocês na descrição, só clicar no site e vai abrir essa página aqui, ó. Chegando nessa página, vocês vão criar o NFT de vocês. Clica aqui, ó, Accept All, clica aqui, e vai aparecer algumas informações para vocês aqui na tela, aqui, ó. Clica aqui em Enter, beleza? Se você tem um código, se você, ó, Have Código, quando você já criou o seu NFT, você coloca o código aqui e você consegue ter acesso ao NFT que você criou, ao avatar NFT que vocês criaram. Se vocês não têm nenhum ainda, é só clicar aqui, ó, Enter, beleza? Clica aqui em Enter, ou Start aqui, opa, música tá alta, deixa eu baixar a música aqui. É, create, ó, create your original avatar, beleza, blá blá blá, okay. Interact to reflect your personal, clica aqui em go, beleza, pode clicar aqui em go, e vamos dar início aqui, ó, aqui ele só fala, ó, tap and hold to mesure, sei lá, aqui ele fala, pra gente clicar aqui, e vocês podem arrastar, clica aqui, ó, no meio, pronto. Aqui, pessoal, eles vão dar mais algumas informações para vocês criarem a cor da roupa, a pele, tênis, etc, tal. Clica aqui em next. Agora clica aqui, ó, drag, arrastar, vocês vão estar arrastando e vai estar trocando de cor. Pode observar, cada arrastado que vocês der aqui, eles vão estar trocando de cor aqui, ó. Vai arrastando, arrastando, pra lá, pra cá. Ó, vou colocar esse meio estranhão aqui, ó. Vou clicar aqui em next. Vamos ver o que vai vir aqui. Meu inglês é péssimo, do you prefer order shawls? Entendi nada. Ó, ele fala aqui, ó, drag up ou down. Vou colocar pra baixo aqui. Vou deixar assim, desse jeito aqui. Vou clicar em next. Que são as cores e forma que ele vai tomar a forma do personagem de vocês. How to close your keep your people. Entendi nada. Vou arrastar pra cima aqui, pessoal. Vou deixar nessa cor aqui, uma cor bem viva. Clicar aqui em next. Vamos, vamos, vamos. Meu inglês é péssimo. How much the others influence you? Entendi nada. Clica aqui, vou arrastar pra baixo agora. Arrastar mais pra baixo. Deixar assim. Ah, tô arrastando pra cima. Tô arrastando pra tudo quanto é lado aqui, pessoal. Deixa eu arrastar pra baixo de novo. Ó, vou deixar assim mesmo, pessoal. Aqui eu vou clicar em next. Não sei porque fala essas cores meio estranhas pro lado e pra cá. Watch your color capture your vibe. Entendi nada. Vou arrastar pra baixo de novo. Vou deixar essa aqui, ó. Ah, amarelo. Clicar aqui, beleza? E 7 de 7 aqui, ó. What's your style? Eu vou colocar aqui, ó, pra gente escolher um tênis, pessoal. Vocês podem aqui, ó. Tap to select, vamos clicar aqui. Vocês podem escolher esse tênis aqui branco ou preto, só clicar que ele vai selecionar. Ou então esse cinza aqui, ó. Vamos clicar esse aqui. Vou clicar esse aqui mesmo. Clicar em submit aqui, beleza?
E automaticamente agora, pessoal, ele vai formar, ele tá criando o NFT de vocês, olha lá, Generating Avatar. Ele tá criando, gerando o avatar de vocês. Lembrando que vai aparecer um código na tela ali, ó. Esse código é secreto, só de vocês. Porque é com esse código que vai dar acesso ao avatar personalizado. Cada clique que vocês deram ali, pessoal... Uou! Ficou top meu avatar! Ficou meio brasileiro, meio Bob Marley, sei lá, ficou top. É, lembrando que cada clique que vocês deram, se vocês deram um clique assim, muito, bastante, pouco, vai personalizar a cor, o estilo de roupa, etc e tal, do avatar que vocês criaram. Muito, muito top. Vou tirar um print aqui, ó, na minha tela. Ficou muito top aqui. Agora eu vou girar ele aqui, ó. Nossa, ele tem uns negócios voando nele ali. Que legal esse avatar que ficou, pessoal. Ficou muito top meu avatar. Ficou muito top mesmo. Tá ótimo. Eu podia clicar Start Over, criar outro, ou então Looks Good. Tá ótimo. Me parece bom. Vou clicar aqui Looks Good. Lembrando que ele vai aparecer uma senha na tela. Essa senha é de vocês, ó. Não me apareceu aqui, ó. Essa senha aqui é sua, sua, sua. Não compartilha com ninguém. Porque se você compartilhar esse código com alguém, ele vai ter acesso ao seu NFT. E ele pode vender o seu NFT mais pra frente. Então, não compartilhem com ninguém. Vou clicar aqui em Copy Code. Vou mandar uma cópia desse código do meu avatar, do meu NFT, pro meu e-mail. Clica aqui em acessar, confirmar que vocês são maiores de 18 anos. Clicar em Submit. Automaticamente eles vão mandar um e-mail pra vocês com esse código de vocês. Now, let's play. Aqui, ó. Vamos clicar aqui, ó. Clique aqui. Tem algumas manobras pra vocês estarem fazendo aqui, ó. Que top. Muito top, pessoal. Muito top. Meu personagem brasileiro meio Bob Marley. Clicar aqui, ó. Olha que top. E por último aqui, acho que vai dar um... Muito top. Vamos clicar aqui em Next. Avatar. Vou clicar aqui, ó. Play Around com Avatars. Clicar aqui em Go. Next. Go. Só isso mesmo. Share. Vou clicar aqui em Share. Vamos ver. Loading. Loading. Ah, pessoal, eu cliquei no loading, ele baixou essa imagem aqui. Tipo como se fosse um print screen aqui, ó. Ficou muito top esse NFT. Muito, não é porque eu fiz, não. Porque ficou muito top mesmo. Clicar em voltar aqui. E é isso, pessoal. Aqui, deixa eu ver, tem a opção esses três tracinhos aqui, ó. Ó, avatar, code, style, download e ready me play. Tem algumas coisinhas aqui. É, que não falei... Aqui, ó, download. Vocês podem fazer download do NFT de vocês. Eu vou tentar fazer outro vídeo mais pra frente pra vocês aqui. Mas vocês podem fazer o download desse NFT aqui e fazer o quê? Colocar para vender na OpenSea, colocar para vender em qualquer outro site que vende NFT aí e vender o NFT de vocês. Porque tá muito top, muito top. Muito fácil criar aqui. Lembrando que o criador disso aqui, desses NFT, do formato, né, sei lá como posso falar, da arte, das cores, tudo esse rapaz aqui, o World Oficial, o cara é fera aqui nos NFT, muito, muito fera. Pode dar pra vocês verem que as artes dele, o cara desenha muito, muito, muito. E melhor de tudo, que é oficial da Adidas, pessoal. Adidas de tênis mesmo, esses tênis aqui, ó. Olha lá, ó. Adidas OZ World. Então, quem criou, quem fez o design desses tênis aqui, creio eu que foi aquele rapaz e ainda juntou tudo e fez a arte NFT aqui. Fechou então, pessoal? Então o vídeo de hoje é esse, espero que vocês tenham curtido. Quem curtiu, senta o dedo no like, compartilha esse vídeo com todo mundo, se inscreve no canal, fechou? É nóis, um abraço, é nóis e... Fui. Tamo junto. É nóis.